É um prazer muito grande estar com os amigos para falar sobre um assunto que muitas vezes pode ser considerado difícil. Eu quero dizer para vocês o seguinte, que eu não sou nenhum artista, mas tenho conhecimento do que vou falar. Não sou nenhum curioso, como já ouvi muitos falarem. O que me fez pesquisar sobre esse assunto de música? Porque eu fui em muitos congressos de música, muitas palestras sobre música, e sempre saí de lá com dúvidas. Eu aprendi trompete na minha infância, então participei de vários grupos instrumentais tocando trompete. Não fiz faculdade de música. Participei de alguns grupos e corais e depois passei a ser regente de corais. Em Porto Alegre, no Nordeste, em Aracaju, Santa Maria, onde eu moro, e também de vários grupos. E sou adventista de berço, como se diz, né? Então fui criado num lar adventista, estudando sempre os livros, a Bíblia, e notei, como participante da música, que ela começou a mudar. Na década de 80 para cá, a música começou a mudar, a música da igreja. Porque nas minhas atividades, eu toco sempre na igreja, como louvor a Deus no momento de adoração. E começou a me causar dúvidas. As pessoas começaram a dizer: escuta essa música, esses instrumentos. Né? Então, algumas vezes, a turma ficava em dúvida se deveríamos usar instrumento de percussão, tambor, outras coisas. E começou a surgir dúvidas. E há uns 8 anos atrás, eu já estava lecionando em Santa Maria e encontrei nos meus a minha procura por atividade, coisas que influenciavam o sistema nervoso, dando aula para medicina, no curso de medicina e odontologia, e me deparei com estudos feitos sobre a influência da música no corpo humano. E eu, lembrando das coisas que eu li da Bíblia, do Espírito de Profecia, dúvidas que eu já tinha, começou a encaixar, né? Poxa, se a música influencia tal parte, é isso que fala na Bíblia? E eu comecei a estudar. E comecei a descobrir e fechar muitas coisas. E chegou um certo momento que eu pensei assim: e agora? Eu devo repartir isso ou não? Orei a Deus. E disse: Senhor, se por acaso houver, eu vou começar a falar com algumas pessoas. Se houver um convite para eu começar a dizer isso, então eu sei que é um chamado teu, que é isso que tu deve fazer. Então, assim, meus amigos, na área da música é essa a minha experiência, e quartetos, grupos musicais, e na área acadêmica eu fiz biologia, depois mestrado em fisiologia humana e depois doutorado em fisiologia humana. O que que é fisiologia humana? É justamente estuda como funciona o nosso organismo. E aqui nós vamos falar de várias efeitos da música no corpo, então de vários locais do corpo, sistema nervoso, né, músculos, e outros. Então, eu acho que quem tem doutorado em fisiologia humana é capaz de saber, né, não todos, mas muitos efeitos e como funciona, o organismo. Eu quero iniciar dizendo o seguinte: espero que com vocês não tenha ninguém, ou entre vocês, não tinha ninguém com a ideia de um colega que eu tinha no segundo grau. O colega que eu tinha no segundo grau, ele dizia assim, ó, a gente estava na sala de aula e entrava alguém para dizer alguma coisa, para dar algum anúncio, ele levantava a mão e dizia assim: eu não quero nem saber o que tu vai falar, eu sou contra. Então, para a gente descobrir algo, ou para a gente entender algo, a gente deve tirar os preconceitos. Como se nós não soubéssemos nada, e agora vamos descobrir como é as coisas.
E assim a gente consegue ir aprendendo e ir, se precisar, modificando coisas que a gente já acreditava. Conta-se também a história de um, e eu às vezes conto isso, né? E acho que aqui no nosso meio, cabe no momento, um pregador que era. Ele não gostava muito de preparar sermões. Então, as igrejas grandes já pediam para que ele fosse transferido. Ele foi transferido para uma igreja pequena. E lá na igreja pequena, na primeira reunião, ele abriu a Bíblia e perguntou: "Os irmãos sabem sobre o que eu vou falar hoje?" Os irmãos naturalmente disseram: "Não." E ele disse: "Bom, se vocês não sabem, nós já somos adventistas há tanto tempo. Se vocês não sabem, então. Fechou a Bíblia, volto sábado que vem e vamos embora." No próximo sábado ele voltou, abriu a Bíblia e fez a mesma pergunta. E daí os irmãos todos disseram: "Sabemos." Ele fechou a Bíblia e disse: "Se vocês já sabem, eu não preciso dizer nada, vou embora." E daí, por terceira vez, no terceiro sábado, aí a igreja já se preparou. E ele disse assim: "Olha, se o pastor perguntar de novo, metade diz que sabe, metade diz que não sabe, e aí ele não vai ter jeito." E foi o que aconteceu. Na terceira vez ele perguntou, e aí uma parte da igreja disse: "Sabemos", e a outra: "Não sabemos", e ficaram esperando. E aí ele disse: "Então aqueles que sabem, contam para os que não sabem, eu não preciso dizer nada, vou embora." Mas eu quero dizer assim, ó, se eu fui convidado para vir aqui, para falar sobre os efeitos na música do corpo, e também, se vocês tiverem o interesse em falar da música de adoração, que é isso que interessa muito na igreja, não é? Eu falarei também e quero dizer que vou responder as perguntas que vocês fizerem, sejam elas quais forem. Eu não me omitirei de nenhuma delas. Se sei, direi que sei, e se não sei, direi que não sei. Tá certo? Então vamos começar. Efeitos da música no corpo. Muitas vezes a gente tem escutado, eu tenho escutado, eu acho que vocês já escutaram, que a música é neutra. Não é isso? Ou seja, ela não tem efeito nenhum. Então, eu vou começar mostrando um vídeo aqui, ó, de uma criança que ela vai sofrer o. O que que a gente nota aqui? Ela não está se mexendo por causa do que ela está vendo. Ela está se mexendo do que ela está ouvindo. Ok? Acho que já deu para nós percebermos. A criança não tem idade para saber de música, não tem idade para conhecer dança, né? Não tem conhecimento nenhum. E está se mexendo por quê? Pelo efeito da música. E nós vamos ver agora, à medida que a gente vai falando, qual o elemento da música que faz isso? Não. As crianças sofrem a influência da música já quando estão no útero da mãe. Sofrem essa influência porque depois de nascerem, se voltar a tocar aquelas mesmas músicas que ela ouvia, ela reconhece. Tá? Então, outra história que eu acho que cabe, e essa não me disseram, essa aconteceu comigo, para mostrar como a música influencia realmente as pessoas. Eu estava numa igreja na cidade de São Gabriel. Nós estávamos com coral e entre algumas músicas eu tocava uma música de trompete, então era uma música só instrumental. E enquanto a gente estava desenvolvendo o programa, o coral cantando, passou uma senhora na rua e o filho dela e ouviram a música e entraram. Sentar bem no fundo da igreja. Quando eu comecei a tocar o trompete, quando eu iniciei o coro da música, eu escutei um choro muito alto. Mas como eu estava prestando atenção no que eu estava tocando, eu continuei tocando. E no final da programação, essa senhora veio conversar comigo. Disse assim: "Eu nunca escutei uma música tão linda." E levou as lágrimas. Não precisou de letra para isso. Só a música. Então veja como a música influenciou as emoções dessa senhora.
E nós vamos ver qual elemento da música que afeta e intensifica ou diminui nossas emoções. E a outra experiência, também na igreja que eu frequentei, no Nordeste, lá existe pessoas com deficiências auditivas. Então, tem algumas meninas que vão traduzindo tudo o que está acontecendo. E a música, quando é cantada, então ela traduz a letra da música. E foi apresentada, então, uma mensagem musical. E a professora começou a traduzir, né, pelos sinais, a linguagem de Libras, a letra da melodia. E, de repente, um dos deficientes fez um sinal para ela dizendo o seguinte: ela me falou depois, por favor, pede para parar a música ou diminuir a música, que ela está me fazendo mal. Então, ver se uma música, ou seja, se um deficiente auditivo consegue sofrer os efeitos da música, sem mesmo escutar o som, o que da música estava perturbando ele? Então, em primeiro lugar, do que é feito a música? Eu vou interagir com vocês, que todo professor gosta de fazer perguntas. Tá certo? Do que é feito a música? Alguém de vocês sabe? Do que é? Harmonia, melodia e ritmo. Sim, esses são os elementos da música, mas qual o material que faz a música? Qual o material? Notas. Elemento. Notas, sim. Mas som. É som. Som é uma forma de energia. E aqui nós estamos vendo no slide um diapasão e aqui ondas que chegam ao ouvido. Então, o que é o som? O som são ondas de compressão e descompressão do ar. Havendo ar, é possível ser produzido som, porque ele pode. A vibração, né, de um material vai produzir ondas de compressão e descompressão no ar. E essas ondas chegam ao ouvido, mexem na membrana do tímpano, e aí começa um processo de transformar essas ondas em estímulo elétrico. E esse estímulo elétrico precisa percorrer os nervos e alcançar o cérebro, e só ali o cérebro vai traduzir por som. Então, a música é produzida por sons. Vamos ver algumas características dessas ondas sonoras. Então, nós temos aqui, ó, a vibração de um instrumento e o som aqui é representado por ondas, está certo? Como é uma onda, ela tem um comprimento, ou seja, desse alto aqui até o outro alto, ou de uma depressão até outra depressão, esse é o comprimento da onda. Tá? E daqui de baixo, ó, dessa parte até lá em cima, essa é a amplitude ou altura da onda. O nosso sistema nervoso, o nosso sistema auditivo tem que transformar essas informações da onda em som e nas características do som. Então, olha, essa onda aqui, ó, aqui nós temos duas ondas de comprimentos diferentes. Dá para ver aqui, essa aqui é vermelha, a azul. Então, essa tem um comprimento maior e essas aqui um comprimento menor. Então, no mesmo intervalo de tempo, nós temos mais ondas azuis. Então, esse número de vezes que ocorre o fenômeno numa unidade de tempo, isso chama-se frequência. Tá certo? Então, essa onda azul aqui tem uma frequência maior que essa onda vermelha, porque a onda vermelha tem um comprimento maior. Então vejam, ó, a partir dessa informação, dessa onda, o som com uma frequência maior determina no nosso sistema nervoso o som agudo. Tá certo? Uma onda com um comprimento maior, mas uma frequência menor, tem duas ondas só aqui nesse espaço de tempo. Isso determina o grave. É o nosso sistema nervoso que traduz isso a partir dessas ondas. E aqui nós temos duas ondas de novo, agora com uma altura diferente, ou seja, uma amplitude diferente.
Então, essa vermelha aqui tem uma amplitude maior, uma altura maior que a azul. E é isso que determina a intensidade do som, ou seja, um som forte ou um som fraco. Tá? Então, essa onda que tem uma amplitude maior aqui, ó, tem um volume maior. E essa que tem uma amplitude menor, um volume menor. E agora nós vamos ver o seguinte, ó. O que que determina, por que que às vezes nós vemos um som que é agradável ao ouvido e às vezes um som que nós não gostamos de ouvir, chama-se ruído ou barulho. Então aqui nós temos, ó, uma onda chamada de um tom fundamental, porque tem uma onda única aqui, ó, e um comprimento definido. A maioria do som que nós escutamos é assim, ó, tem ondas de tamanhos diferentes, né, formas diferentes, mas que somadas dão aqui um comprimento definido. Ó. E aqui nós temos o que o nosso organismo traduz como ruído. Todo som que não tem ondas com comprimento definido, ó, é chamado de um som indeterminado ou com comprimento determinado. O nosso organismo traduz isso como ruído. Isso é fisiológico. Se qualquer instrumento ou material produzir esse tipo de som, né, sem ondas definidas, isso é interpretado como ruído. Então vejam, para vocês começarem a entender por que que a gente acredita na criação. Porque há provas aqui no nosso sistema nervoso de que cada coisa tem uma função definida, nada é por acaso. Então nós vemos aqui, ó, aqui está o ouvido, né, aqui está o canal auditivo, e lá dentro da cóclea existe uma membrana. E essa membrana, ela vibra como as cordas de um instrumento de cordas, o violão, por exemplo, né, onde as cordas estão mais esticadas e produz um som mais agudo, e as cordas mais soltas, mais graves, né? Ou seja, produz um som mais grave. E por que isso? Porque vibra, essa membrana vibra em regiões diferentes. Aqui, ó, mais perto desse início, do início da cóclea, tá? Na base da cóclea, ela é mais estreita e mais rígida. Então aqui vibra o som de maior intensidade, o agudo. E depois vai vibrando com maior intensidade aqui no meio, para sons médios, e lá no finalzinho, os sons graves. Então vejam, ó, uma onda sonora com comprimento maior, ela vai vibrar com maior intensidade no final dessa membrana. Tá? No final da membrana, aqui, ó. E aqui está um médio e aqui está o som já mais agudo. Então aqui está mostrando a frequência. Um som agudo tem uma frequência maior, um som grave uma frequência menor. Vamos ver aqui uma outra figura. Ó. Aqui está em terceira dimensão. Então vocês estão vendo aqui, ó, que a onda vibra com a sua maior amplitude no final da cóclea. Isso seria um som grave ou um som agudo? Vamos ver se vocês entenderam. Isso vibra mais no final, o som grave ou o som agudo? É o grave, exatamente. Muito bem. Esse é o grave. E o que tem nessa membrana que faz esse som chegar ao nosso sistema nervoso? Eu preciso esclarecer o seguinte, e que passa às vezes despercebido pelas pessoas. Toda a informação que chega do ambiente ao nosso corpo, para nós sentirmos essa informação, essa forma de energia, tem de haver células especializadas para transformar essa energia em estímulo elétrico, que nós chamamos de potencial de ação, que é uma diferença elétrica entre o interior e o exterior da célula, que corre rapidamente pelo neurônio, como se fosse, né, uma descarga elétrica, e é assim que o sistema nervoso se comunica, apenas por estímulos elétricos. Por correr pelo nervo é chamado de estímulo nervoso ou potencial de ação. E essas células no ouvido, que
que fazem essa transformação são essas células ciliadas aqui, ó, são chamados receptores, tá? São receptores de estímulo mecânico. Então, o que, que tem que acontecer? Tem que acontecer um estímulo mecânico nessa membrana para ela poder vibrar. Então, aqui nós vemos, ó, o som chegando no canal auditivo. Esse é o tímpano. É esse que vibra na mesma frequência que este som. E daí faz vibrar esses três ossículos, que são os menores ossículos do corpo, né? O martelo, a bigorna e o estribo, e aqui tem uma membrana. E dentro da cóclea, que é chamado ouvido interno, tá? Está a membrana que nós mostramos ali, mais delgada no início e mais larga no final. E acima e abaixo dela tem um líquido chamado endolinfa. Então toda essa vibração que chega nessa membrana aqui, chamada de membrana da janela oval, passa para o líquido. E o líquido, olha, faz vibrar a membrana aonde estão essas células ciliadas. E como essas células ciliadas, acima delas tem essa membrana aqui mais rígida, todo o movimento, olha, vocês podem ver aqui, os cílios estão virados para a direita, aqui os cílios estão virados para a esquerda. Essa é a maneira de que esses receptores percebem o movimento do som. A mesma frequência do som que tinha lá fora foi amplificada pelos ossículos e chegou agora nesse líquido. E isso faz vibrar a membrana onde estão essas células ciliadas. Essas células ciliadas, o movimento desses cílios abre canais iônicos nessa célula e elas liberam uma substância chamada neurotransmissor. E esse neurotransmissor é que vai induzir o início de um potencial de ação. Então aqui nós temos um nervo, ó, tá? Um neurônio, um conjunto de neurônios que forma um nervo. Então no momento que um neurotransmissor age nessa membrana e faz com que íons entrem e saem dessa membrana, provoca um potencial de ação, uma descarga elétrica. E isso corre aqui, ó, tá vendo? Ó, potencial de ação. E aí chega no final do neurônio. Essa é a comunicação do nosso sistema nervoso. Então vejam, uma vez que qualquer tipo de energia chega a um receptor, e o receptor transforma esse tipo de energia em potencial de ação, tudo que corre dentro do nosso sistema nervoso é potencial de ação. E não há diferença entre o potencial de ação gerado pelo cheiro, pelo tato, pelo som ou pela visão. Não há diferença nenhuma quando percorre aqui os neurônios. Então vejam, ó, esse neurônio está juntando com outros neurônios aqui, ó. Isso chama-se sinapse. Então numa sinapse química é liberado neurotransmissor. E nós vamos falar mais para frente muito em neurotransmissor. Então essa substância, né, química que passa de um neurônio para outro para conduzir o estímulo nervoso, tá certo? Aqui nós vemos, ó, essa sinapse não está liberando o neurotransmissor. Então essa sinapse aqui a gente disse que ela está inibida. E nós vamos falar em inibição no sistema nervoso. Inibição é o quê? O sinal não passa de um neurônio para outro, tá? Porque esse sinal foi trancado aqui, ó, né, por uma sinapse. Qualquer dúvida que vocês tiverem que eu usar, vocês podem me interromper e perguntar, tá certo? Eu estou aqui para orientar. Então vamos, olha, o sistema, esse potencial de ação passou aqui, ó, chegou ali, liberou o neurotransmissor e passa o seguinte. Então aqui nós vemos, olha, neurônios levando essa informação até o cérebro. Então a gente nota o seguinte, isso chama-se um mapa tonotópico, tá? Ou seja, os neurônios todos seguem essa mesma direção e essa mesma localização nessa membrana aqui. Aqui tons graves, aqui no final tons graves, e aqui tons agudos e aqui tons médios. Então veja, está saindo o neurônio daqui, chega num núcleo onde faz sinapse, no tronco cerebral, tá? Depois vai para o mesencéfalo
e aqui no tálamo, e do tálamo vai até o córtex. Mas sempre não há cruzamento, tá? Não há cruzamento. Então, o som, ó, a vibração que dá aqui vai chegar nesse local do córtex, tá? E aqui o córtex é quem traduz. Muitas pessoas com boa intenção às vezes não entende como é o processo do sistema nervoso, né? Então, quando a gente diz assim, ó, um som, ele faz várias sinapses até chegar lá. E em cada núcleo desses aqui, há outros neurônios levando informações para outros locais. O sistema auditivo é aquele que estimula ou influencia maior número de partes do nosso sistema do que qualquer um outro sentido. Tá certo? Entendido, então, que esse som sempre sai daqui sem interrupção nenhuma, nem cruzamento até o córtex cerebral. Vamos passar aqui, ó. Então, a intensidade do som, determinada pela amplitude da onda, como é que o nosso sistema nervoso traduz que um som é mais forte ou mais fraco? Por quê? Porque quando um som mais forte faz uma altura maior nas ondas, isso proporciona um maior número de potenciais de ação. Maior número de potenciais de ação. E o que que acontece? Um maior número de neurônios levam esse potencial de ação até o córtex. Então, dessa maneira, o córtex cerebral sabe que é um som agudo, ou um som forte. E aqui é discriminação tonal, pela frequência, né? E daí identificação do timbre. Nós já vamos ver como ocorre a identificação do timbre. Falando na intensidade do som, o que que pode ocasionar no nosso sistema auditivo a intensidade do som? Essa medida aqui, ó, decibéis, né, é uma medida de força por área. Quanto de força está empurrando o tímpano em determinada área. Quanto maior a amplitude da onda, mais forte o som, maior o número de potenciais de ação que chega ao córtex, e é assim que ele define se um som tá forte, está fraco ou não. Os limites da intensidade para nós percebermos o som está aqui, ó. É 10 na menos 12, 10 na menos 12, né, a força por metro quadrado. Isso quer dizer aqui, ó, o 1 precedido de 12 zeros. Essa é a quantidade. Uma respiração normal, ela produz a intensidade de som de 10 decibéis. Um murmúrio a 5 metros, 30 decibéis. A nossa conversa normal pode variar de 45 a 90 decibéis. O tráfego pesado na cidade, 70 decibéis. Um concerto de rock, 120 decibéis. Só que a força é tão grande que já produz dor. A decolagem de um jato, 150 decibéis. E eu anotei aqui, ó, alguns fatores comuns, né? A bateria, por exemplo, né? Um instrumento que produz o som, 90 decibéis. Um Walkman pode chegar a 110 decibéis pela proximidade que está. E qual é a intensidade de som que começa a produzir efeitos deletérios ao organismo? Então, olha aqui, ó, o som com intensidade a partir de 90 decibéis é percebido pelo organismo não só pelo ouvido, mas por todo o corpo. Tá? Então, um som produzido com 90 decibéis ou mais, ele produz ondas e essas ondas fazem vibrar o nosso corpo. Então, nós não estamos apenas escutando o som, nós estamos sentindo o som. E esse som, quando começa a vibrar, foi o que aconteceu com aquele deficiente auditivo, né? O som estava alto, com tons graves. A onda grave, ela alcança maior profundidade no corpo ou no material, e isso fez vibrar e ele começou a se sentir mal. Então vejam, sim, pois não. Pode perguntar. Qual a consequência dessas vibrações no nosso organismo? É prejudicial? Sim,
Essa vibração não é natural no nosso organismo. O nosso organismo recebe isso como algo que está agredindo ele. E o organismo tende, quando ele reconhece algo como agressivo, tende a responder isso. Tá? E ele responde isso através de uma reação de estresse. Vocês já ouviram falar em estresse, porque é algo comum, né? Por aí, estou estressado, é estresse, tá? Então, sempre que o nosso organismo traduz como algo agressivo, ele reage isso com o estresse. Então, respondendo a tua pergunta, o que, que essas ondas vão provocar? Estresse. E foi isso que aquele deficiente auditivo reclamou. Então, voltando aqui, ó, um som acima de 80 decibéis lesiona os cílios daquela célula. Os cílios de uma célula receptora, quando ele é lesionado, ele regenera. Agora vejam, sons acima de 100 decibéis lesiona a célula receptora. E esse não regenera mais. É por isso que pessoas que trabalham com som alto, como aqueles que põem som para o rock, ficam ali tocando, eles começam a perder a audição, principalmente para graves e tons médios. Tá? Exatamente por isso, lesiona os receptores e não tem mais recuperação. Então vamos para aquilo que tu tinha falado antes, agora elementos da música. A música tem esses elementos aí, melodia, harmonia, ritmo, timbre, andamento, mas os principais deles que determinam e que nós vamos explicar é a melodia, harmonia e ritmo. Acho que você já tem noção, né? Na igreja a gente canta muito, a gente ouve música, então tem noção do que é melodia, harmonia e ritmo. E é sobre isso que nós vamos falar, sobre esses elementos agora. E eu vou dar um toque também sobre timbre e andamento, tá certo? Então vamos começar aqui, ó. Eu não dei, vocês não me perguntaram e eu também não dei uma definição, pois não. Qual a diferença de ritmo e andamento? Não dá a impressão que é a mesma coisa, que andamento é o ritmo da música? Ah, ok, ok. É que assim, ó. Ritmo é a duração da nota, porque uma nota pode durar oitavo de um tempo, quarto de um tempo, metade de um tempo, né? E nós podemos fazer dentro desse compasso de notas, fortalecer uma nota mais ou menos dentro desse compasso. Então essa duração da nota que eu estou dando e essa acentuação da nota que eu estou dando determina o ritmo, tá certo? E nós vamos ouvir alguns ritmos diferentes. O andamento é a velocidade com que isso eu vou fazendo. Quando eu ando, por exemplo, eu posso andar num passo mais devagar, né? Ou num passo mais rápido. Mas é sempre vou dando os mesmos passos. Tá certo? Então, isso é andamento, entendido? Andamento é a velocidade e o ritmo é a duração e a acentuação que eu dou nas notas dentro de um compasso. Entendido? Eu tinha dito que não tinha definido o que era música, né? Há várias definições para música. Mas eu gosto daquela que diz assim, é a arte de combinar os sons de uma forma agradável ao ouvido. Tá? Então, a explicação que eu der aqui vai ser em cima dessa definição. A arte de combinar sons de uma forma agradável ao ouvido. Quando eu mostrei lá para vocês o que determinava a diferença entre um tom e o ruído, vocês lembram? O que diferenciava o tom do ruído? O que, que era? O comprimento definido da onda, tá certo? Então, sempre que nós ouvimos um tom, isso é agradável ao ouvido. E sempre que ouvimos um ruído, nós não gostamos de ouvir. Seja ele o grito de uma criança, né? Seja ele passando alguma coisa, por exemplo, um giz no quadro, né? Que dava, né? Nós não gostamos de... A maquininha do dentista. Ih, é do dentista, então? Né? Já associa com dor e tal. Então, é ruído para nós, tá certo? Por que que é ruído? Não que a gente escolha isso. O nosso sistema nervoso e o nosso organismo reconhece isso como ruído. Tá?
E o ruído também leva a fazer o quê? É como uma agressão. E aquilo que vocês perguntaram, lembra das vibrações? O ruído também faz com que nosso organismo comece a liberar ou se preparar para o estresse. Tá certo? Aqui, então, nós vamos ver, ó. Aqui são ondas de comprimento definido, então são tons. Então, nós vemos que pode haver associação dessas ondas. Olha, vejam aqui, ondas da mesma amplitude, ó, elas são somadas, dão uma amplitude maior. Tá? Aqui nós temos ondas de comprimento diferente, mas com uma relação entre elas. E elas podem ser somadas. Então, vejam, ó, dá uma onda com comprimento definido, mas com uma forma, né, com a soma dessas aqui, diferente. Tá? Então, agora explicando o timbre, ó. De uma forma assim, simples para entender. O que que determina o timbre? É a forma da onda. Veja aqui um clarinete, ó. Essa é a forma da onda do som do clarinete. Ela é a soma, vejam, ó, dessa frequência fundamental, que é a onda maior, aqui, comprimento maior, e todas essas ondas também são produzidas pelo clarinete. Mas todas elas têm uma relação matemática com essa aqui, por isso pode ser somado, tá? Então, cada instrumento produz uma onda que é característica desse instrumento, e por isso o timbre. Então, o mesmo tom, eu já deixo de tu falar, o mesmo tom produzido por instrumentos diferentes vão ter formas diferentes. Então, vão produzir também uma comunicação, ou seja, potenciais de ação em frequências e em locais diferentes do nosso aparelho auditivo, e aí a gente vai discernir, pois não? Fanfarra, é um tom ou um ruído? Eu não escutei, o que que é? Fanfarra. Fanfarra? É um som, tom, uma onda perfeita ou um ruído? A fanfarra é aquele conjunto de tambores, não é isso? Isso. Então assim, ó, eu já vou mostrar ali, mas posso te... Já mostro aqui. Eu tenho outra pergunta relacionada, sim, às vibrações, sim, e à fanfarra. Sim. Tem um limite de decibéis para se ouvir, certo? Mas não, nós podemos ouvir até o tímpano não estourar a intensidade, mas vejam ali que mas era... quando passa de um limite... Sim, já provoca dor. Isso. E você falou que está relacionado ao estresse, pode levar ao estresse. Ah, sem dúvida. O sentimento que dá, a sensação que dá quando a gente se coloca presente quando está tocando fanfarra, que fanfarra. O coração bate mais, sim, forte, você sai daquele lugar... Independente do limite dos decibéis, sim, quanto tempo nós poderíamos estar expostos a esse som? Sem prejudicar 80 decibéis, tá? As pesquisas demonstram que nós podemos aguentar por várias horas 80 decibéis, né? Umas 8 horas por aí, uns 80 decibéis, tá? Agora, vai diminuindo muito a nossa capacidade de aguentar quando aumenta os decibéis, tá? E é em escala logarítmica, tá bem? Então, vamos lá, a fanfarra. A fanfarra tem tambores, não é isso? E nós já vimos ali que um exemplo do tambor, que é a bateria, produz um som de 90 decibéis. E ele faz o quê com 90 decibéis? Vibra o nosso corpo, entendeu? Então, na fanfarra, os tambores fazem, o som dele, de 90 decibéis ou mais, fazem vibrar, tá certo? E nós vimos também que acima de 100 decibéis, né, ele já começa a causar prejuízo aos nossos cílios e depois às nossas células. E quando produz dor, então o nosso organismo tende a sair daquele ambiente ou a se proteger contra isso. Tá? O nosso, foi bom a tua pergunta, porque o nosso sistema auditivo, ele 30 decibéis, ele pode amenizar. Tá? Existem músculos naqueles ossinhos que eles vão separando os ossos assim, e consegue atenuar 30 decibéis de som. Entendeu? Diminuir isso. Mas para som que vai aumentando aos poucos. Quando nós ouvimos um estouro, por exemplo, é tão rápido que não está tempo desses músculos contraírem e atenuar esse som. Então, um estrondo com uma intensidade muito grande pode estourar os tímpanos porque não há essa proteção. Então, aquilo que você estava perguntando sobre a fanfarra, nós temos aqui, ó, instrumentos que produzem sons chamados de som indeterminado. Ou seja, produz ondas que não têm comprimento definido.
Tá? Então, eles produzem ruído. Por quê? Porque o nosso organismo traduz esse som como ruído. Então, estão ali os vários tipos de tambores, né? Como a caixa, o bumbo, não é isso que tem na fanfarra? A caixa, o bumbo, o tarol e tal. A bateria, que é um conjunto de tambores e pratos. Nós temos ali sinos comuns, aquele sino da escolinha, né? Quando tocava assim, não, eu ainda estudei em escolas que se tocava assim, né? Castanhola, chocalho, pandeiro, prato, esse tipo de instrumentos, ele só produz som com comprimento de onda indeterminado. Isso é traduzido pelo nosso organismo como ruído. E tem instrumentos que produzem tons. O que, que é o tom? É o som com comprimento de onda definido. Tá? Então, nós temos ali a flauta, o piano, o trompete, o violino, a harpa. Né? Na Bíblia, ela fala em alaúde, que é instrumento de corda, saxofone e outros instrumentos que produzem tons. Tá certo? Outra coisa importante de nós sabermos. Tudo que chega ao nosso organismo, que eu falei, ó, vou dizer para vocês o seguinte, ó, não existe cheiro. Não existe luz, não existe som como tal na natureza, e assim como não existe nem beleza e nem feiura. Isso tudo é uma invenção do sistema nervoso. Quem se considera bonito é uma invenção do sistema nervoso. E não precisa se considerar ninguém feio também, porque não existe isso. Então, o que, que acontece? Quando, lembra que eu falei, ó, tudo que chega, as informações do ambiente que chegam em forma de energia no nosso corpo, elas precisam ser transformadas em estímulo elétrico. E todas as informações que chegam, seja palavras, seja luz, seja som, seja cheiro, seja o gosto, só vai se transformar nesse tipo de sentido quando chega ao córtex cerebral. Tá? Então, por isso que nós temos um córtex, ó, esse é o lado direito, tá? Hemisfério direito, esse é o hemisfério esquerdo. Para quem não sabe, o nosso cérebro tem essa, ele só se une bem lá embaixo, né? Mas ele tem aqui um espaço, e aqui está o hemisfério direito e o hemisfério esquerdo. O hemisfério direito e o esquerdo, todos eles participam de todas as funções, mas tem especialização mais para uma função no hemisfério do que o outro hemisfério. Então aqui, como estamos falando em música, ó, a maioria dos elementos da música, elas estão aqui desse lado, ó, tá vendo? Ó, compreensão musical do lado direito. As pessoas que são músicos profissionais ou trabalham muito com música, essa especialização começa a aumentar também no hemisfério esquerdo. Tá? Também no hemisfério esquerdo. E a nossa a compreensão linguística, por exemplo, da fala, está principalmente do lado esquerdo. Então, a música nós compreendemos do lado direito e a fala do lado esquerdo. Então, vamos passar aqui para frente. Agora vamos ver, né? Vamos começar a falar nos elementos harmonia, melodia e ritmo, que são os três principais elementos da música. Vocês, eu já falei, né, a dúvida que houve sobre o ritmo, eu falei o que era o ritmo, o andamento. O que é a harmonia? A harmonia é a combinação de tons. A melodia é aquela história das notas, né, que a gente vai reconhecendo, não é isso? Ah, eu conheço essa música, a gente conhece a música pela história dela, e a história dela é a melodia, tá certo? A harmonia são melodias diferentes no sentido de tons, né? Em tons diferentes. E essas melodias em tons diferentes fica agradável ao nosso ouvido, por isso chama-se harmonia. Quando a gente fala que harmonia e melodia são percebidas em locais diferentes, então vejam aqui, ó. A harmonia é percebida pelo córtex auditivo do lado direito. Lembra vocês o que era córtex? É a parte mais externa, como se fosse a casca do cérebro. Né? E no cérebro, esse córtex é formado pelos corpos celulares dos neurônios. E é ali que ocorrem muitas sinapses. Nós temos mais sinapses no nosso sistema nervoso do que existem estrelas no céu, pelo menos visíveis. Esse é o número de sinapses que acontece lá.
Tá? Então, quando a gente fala assim, ó, é percebida pelo córtex auditivo direito, é ali que tem mais neurônios capazes de transformar os estímulos elétricos em harmonia. E ela estimula mais o córtex frontal. Eu vou voltar aqui um pouquinho, ó, o córtex pré-frontal. Esse é o lobo frontal, né, o que está atrás da testa. E essa parte mais externa do lobo frontal é o córtex pré-frontal. Vejam aqui, ó, cálculos matemáticos. É essa parte ali, ó, que é responsável pelo controle e elaboração de pensamentos. É ali que está a nossa consciência, é ali que diz que é a mente da gente, é ali que nós, a memória principalmente estabelece as relações ou as informações para que nós estabeleçamos os nossos pensamentos. E é o que nos difere dos outros animais, não é isso? Nós podemos formar pensamentos de informações diferentes. Então, esse é o córtex pré-frontal. Ali está descrito, né, o centro do raciocínio, da razão, ali está a consciência, presta atenção no que eu estou dizendo isso, é o local que a gente armazena o que é certo e o que é errado. E é disso que nós precisamos, né, para saber, olha, isso está certo e isso está errado. Então, essas informações precisam de neurônios e de sinapses estabelecidas. E isso só acontece, esse amadurecimento dessa parte, no jovem lá, ó, 22 anos, daí para frente, por volta de 22 anos. Né? Então, por isso que o jovem, antes disso, às vezes faz o que os adultos consideram de loucuras. Por quê? Porque ele não tem memória suficiente de experiências passadas para saber se aquilo vai ser bom ou não. Tá certo? Então, o jovem reage mais por emoção, porque a parte neurológica responsável pelas emoções, ela amadurece, ou seja, ela se completa muito antes do que o córtex pré-frontal. Então, por isso que o jovem reage mais por emoção do que pela razão. E à medida que a gente vai passando por situações, então o córtex pré-frontal, ele amadurece, ele se completa totalmente com muitas informações, então a gente já começa a tomar decisões mais fácil. A melodia também é percebida pelo córtex auditivo direito e ela afeta mais o sistema límbico. Quando a gente fala assim, ó, estimula o córtex pré-frontal, vocês viram que há muitas sinapses no sistema nervoso. Então, quando a gente fala assim que a harmonia ela estimula mais o córtex pré-frontal, é porque ela tem muitas ligações, mas é ali no córtex pré-frontal que ela se torna a harmonia mesmo. E aí a gente percebe a harmonia e estimula ali. Então vai estimular pensamentos, né? Vai estimular a memória. Né? A melodia é percebida pelo córtex auditivo direito também e afeta mais, ou seja, estimula mais o sistema límbico. Tem alguma pergunta? Pois não. Isso aí serve só para música instrumental ou a música cantada e falada também, ou a fala também é do lado direito do córtex? Não, a fala, vou voltar aqui, ó. Isso serve para música, tá? Olha aqui, ó. Aqui o hemisfério direito serve, aqui está a compreensão musical, tá? E aqui está a compreensão da fala, ok? A música serve, a música instrumental, ela não precisa... Ela é entendida sem necessidade das palavras. Mas ela é um meio para levar as palavras e para fixar melhor as palavras. E a música cantada? Sim, a música... Vai no mesmo lado da fala? Não, a música cantada ela é absorvida tanto por essa parte como por essa parte aqui. Entendeu? Então, tu tem duas partes do cérebro ativas na música cantada. Por isso que é um meio eficaz, e a Bíblia já diz isso, né? Que os hebreus usavam isso, os salmos cantados, para fixar verdades bíblicas. Né? Entendido? Então, duas partes do cérebro. A música está aqui, junto com a compreensão linguística ali. Quanto mais partes do cérebro nos ativar ao mesmo tempo, melhor o efeito de fixar e de memória. Tá certo? Então, continuando aqui.
Então, quando a gente fala assim, ó, que a melodia ou a harmonia, ela é percebida por tal parte, é porque ali chegam mais informações. Não é só ali. Ali chegam mais informações. Tá? As emoções, os nossos sentimentos, ela é desencadeado e organizado pelo sistema límbico, que é uma parte mais central no cérebro, abaixo do córtex. E o ritmo? Vejam, o ritmo é percebido em local diferente da harmonia e da melodia. Olha aqui, ó. O ritmo é percebido pelo córtex auditivo esquerdo. Tá? O ritmo organiza movimentos físicos e influencia muitos ritmos de nosso corpo. Vamos ver alguns desses ritmos, né? Quando a gente fala aqui, ó, ritmos do encéfalo é aquela parte que está dentro do crânio, tá? Cerebelo, tronco cerebral, então isso é o encéfalo. Então, há alguns ritmos controlados pelo encéfalo. Então, nós temos ali sono, vigília, tá? Temperatura corporal, a respiração, a temperatura corporal é regulada no hipotálamo, tá? O sono vigília é no tronco cerebral, a respiração também é no tronco, a frequência cardíaca, a liberação de hormônios. Os hormônios são liberados principalmente na hipófise, mas ela é controlada também pelo hipotálamo. Então, vamos ver aqui um exemplo simples, ó, o ciclo sono vigília. Veja, ó, aqui tem o tronco cerebral, é que tem as estruturas para... que vão organizar o sistema nervoso para entrar em vigília ou em sono. Esse Sara aqui não é nenhuma menina chamada Sara, tá? Isso aqui é apenas a sigla que diz assim, ó, sistema ascendente reticular ativador. É esse que ativa o tálamo e o tálamo ativa o córtex e daí nós acordamos, ou seja, ficamos em vigília, tá certo? E à medida que o nosso córtex vai funcionando, né, aumenta a produção de adenosina e ela vai inibir o tronco cerebral. E aí o cara entra em sono. Tá? E à medida que nós entramos em sono, vai diminuindo a quantidade de adenosina. Isso estimula o tronco cerebral a iniciar a vigília. Então, esse, vejam, é no tronco cerebral que regula isso. Ok? Aqui nós temos, olha, o cérebro funcionando. É possível registrar esse funcionamento do cérebro através do eletroencefalograma. Se coloca eletrodos na cabeça, tá? E daí começa a registrar as ondas. Então, por exemplo, ó, o indivíduo quando está acordado tem geralmente ritmo beta, tá? E quando nós estamos aquele no dorme, não dorme e fica ali, né? Então baixa para o ritmo alfa, tá? Diminui um pouco a frequência. E aqui, ó, são ondas do sono. No sono também são registradas ondas. O sono tem um estágio chamado de REM, onde a gente movimenta muito os olhos. Tá? E esse é o não REM, ou seja, o sono profundo, ó, que vai mudando as ondas, até o sono, as ondas deltas, que é o sono profundo. Certo? E aí tem os ritmos do corpo. Andar, falar, dançar, mastigar, correr, nadar, marchar. Todos esses são ritmos do corpo. Agora, esses ritmos do corpo aí dependem, vejam, sempre de músculos, né? Sempre de músculos, ok? Então, vamos ver assim, ó, alguns efeitos da música no organismo. Então, vamos lá. Nós somos criaturas essencialmente rítmicas, tá? Muitos ciclos, muitos ritmos, uns sobre os outros, e são organizados, né? Então, todos eles organizados, e respondem ao ritmo da música. Nossos ritmos são sincronizados com outras atividades celulares e cooperam com todas as outras funções corporais. Então eu quero dizer o seguinte, ó, se algum ritmo nosso do encéfalo, como temperatura, como ciclo sono-vigília, né, como hormônios, eles afetam o nosso corpo como um todo, tá certo? Então nós vemos aqui, ó, que... Lembra que quando eu falei no ritmo da música, que ela influencia os nossos ritmos do corpo? Então, o que que estava influenciando lá os movimentos daquela criança? Olha o que diz, ó, música executada com ritmo repetitivo. Ou seja, repete em curto espaço
de tempo, né? Em curto espaço. Faça com que os músculos se contraem e relaxem ritmicamente, a fim de liberar essa energia armazenada, né? E produz movimentos físicos. Então é isso que faz nós, né? Dançar, marchar, regular a cadência dos movimentos. Por isso que na academia é usada música o quê? Ritmada, porque ela vai aumentar a produção de potencial de ação para o músculo e isso induz ele a se movimentar. Né? Tem muitos atletas, nadadores e outros, que antes da atividade física, eles escutam uma música ritmada. Ou seja, os músculos já começam a absorver essa energia, né? Ou seja, esse comando para começar a funcionar. Tá? Sim, pois não. Na adoração, na igreja, isso é errado? O que é errado? É o corpo começar a se mexer, as danças, pequenas, leves danças. Ah, tu diz isso na? Na adoração. Na adoração, isso, na igreja. A Deus, okay. Na igreja. O que faz o nosso organismo se mover? Nós somos controlados não só por estímulos nervosos, mas também por hormônios. O estímulo nervoso é uma forma de comunicação, dar uma ordem para os músculos que têm que fazer. E os hormônios fazem a mesma coisa. Tá? Então, para a nossa atividade física, além desses estímulos elétricos que estão chegando, chegam hormônios também. Tá? Para liberar, por exemplo, glicose, que é a energia para os músculos, para fazer se movimentar. Só que esses hormônios, à medida que eles vão produzindo atividade física, eles podem inibir alguma outra parte. Tá? E normalmente, quando nós somos estimulados a fazer uma atividade física, alguma parte do nosso sistema nervoso central é inibida. E normalmente, tá? É a nossa mente, é o nosso raciocínio. E isso pode ser inibido por esses hormônios que estão aumentando a nossa atividade física. Então, quando começa a dançar, o que esses hormônios vão fazendo? Eles vão estimulando as nossas emoções, os nossos ritmos, e isso vai diminuindo a ação da nossa mente. É lá que está a consciência, é lá que está o certo e errado. E eu entendo que na adoração, pelo que diz a Bíblia, é um culto mais, né, racional, que nós devemos usar a mente e estar limpa. Lembra quantos textos a gente lê, né, dos livros escritos de Ellen White, inspirados pelo Espírito Santo, que a mente sempre deve estar limpa para o Espírito Santo atuar. Então eu entendo que na adoração nossa mente deve estar livre de qualquer influência ou qualquer inibição. Tá? E qualquer estímulo que induza a movimentação física começa a inibir a mente. Então, nós temos dois tipos, a música normalmente, tá? Tem os estudiosos que dizem que ela tem dois ritmos que podem comandar a música ou podem ser usados na música. Tem a música, ela pode concordar com os nossos ritmos, né? Eu, às vezes, falo mais rápido, às vezes, falo mais devagar, então a gente vai mudando o ritmo. Né? A gente pode correr mais rápido, nadar mais rápido, mais devagar. Então, se os ritmos são harmônicos com os nossos ritmos, né, os sons da natureza normalmente vêm em ritmos concordantes com os nossos, então ele reforça os nossos ritmos. Ele pode sincronizar mensagens nervosas, pode melhorar a coordenação, harmonizando humores e emoções. Entendido? Então, esse ritmo da música, ele influencia o nosso corpo. Tá certo? Nós querendo ou não. Tá? Ele influencia. Eu vou colocar aqui, ó, o exemplo de uma música que tem ritmo semelhante, ou seja, harmônico, sincronizado, concordante com os nossos ritmos. Olha aqui, ó, vamos ver se a gente dá para escutar. Olha. A pouco vai começar um piano e ele vai começar a marcar. E vai fortalecer o ritmo, quer ver? Ó. Não vou deixar muito tempo, né? Porque ele pode influenciar uma música nesse ritmo, o quê? O nosso ciclo sono-vigília, né?
E pode começar a dormir. Mas olha, o piano tá marcando, tá vendo? Ele tem um ritmo mais forte e ele tá sendo esse primeiro, ó. Esse primeiro tempo mais forte está sempre marcado mais do que o segundo ou o quarto ritmo. Vou tirar aqui para vocês não dormirem, né? Tá? Entendido? Então, assim, ó, a maioria dos nossos hinos que nós cantamos no hinário são ritmos que são de acordo, concordante com os nossos ritmos. Entendeu? Onde é marcado... O mais forte, o tempo mais forte no primeiro e no terceiro tempo e o mais fraco no segundo e no quarto tempo. Eu vou usar um exemplo bem simples na nossa respiração. Por exemplo, ó, a gente inspira quando coloca o ar para dentro. Ó. Isso é um tempo mais ativo, né? Então é mais forte, nós temos que fazer o esforço maior. E depois a expiração, como mais fraco. Então, um, dois, um, dois, não é isso? E essa música fazia sempre assim, o mais forte, né? Se nós for cantar, por exemplo, né? Ó Deus de amor, vimos nós te adorar, vós, ó nações. Então, o que que tá? A gente tá fortalecendo a música, tá sempre mais forte no primeiro e no terceiro tempo, né? Então, o primeiro, forte, o segundo. Então, isso são exemplos de ritmos, né? O 3x4, o 4x4 são concordantes com os nossos ritmos. Mas a música não tem só esse tipo de ritmo. Né? Eu vou, se der tempo e oportunidade, se vocês quiserem, né, eu falar como se desenvolveu a música, onde ela foi criada, o que modificou depois, e aí a gente vai ver isso. Mas assim, ó, quando nós somos expostos à música com ritmos desarmônicos, ou seja, discordantes, diferentes, num ritmo diferente do nosso, quer seja devido à dissonância, que quando não há harmonia, ou seja, a harmonia é modificada, é a dissonância, ou barulho, ruído, tá? Ou balanços antinaturais de acentos, se nós acentuarmos, deslocarmos, né, essa acentuação forte, síncopes, polirritmos, tempo impróprio, tudo isso modifica, altera a nossa frequência cardíaca, a pressão arterial, a estimulação de hormônios, ou seja, o ritmo dos hormônios, a alteração no estado de consciência, desde uma estimulação, né, até um ataque epilético, até a inconsciência, tá? E digestão inadequada. Vamos escutar aqui, ó, esse ritmo aqui, ele deve agir deve ter um efeito um pouquinho diferente de vocês, vamos ver. Esse é exemplo de um ritmo desarmônico. Vocês vão ver que vai fortalecer agora o segundo tempo. Veja, está sendo usado um instrumento aí, ó. A bateria, é tambores, é pratos, produzem ruídos, tá certo? Ó, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Tá vendo? Tá fortalecendo agora o segundo tempo, não mais o primeiro. Então ele é diferente dos nossos ritmos, tá certo? Está deslocado. A acentuação está deslocada. E isso é repetitivo. Né? Então é um ritmo sincopado, repetitivo, e fortalecido por instrumentos que provocam ruído. Então, todo instrumento que provoca ruído, ele produz, aumenta os nossos hormônios do estresse. Nós começamos a ficar, né, com impacientes, não é mesmo? E esses ritmos contrários ao nosso, eles têm uma influência muito grande no nosso organismo. Sim. Eu entendi que alguns instrumentos possuem, eles fazem um ritmo discordante. Discordante, dos nossos. Isso. Mas é possível usar esses instrumentos para compor uma boa música, bem suave, que não
produz esse efeito no nosso corpo? Bom, existe. Vamos usar um exemplo assim. Ó. Ela falou em banda, né, ou fanfarra. O que, que uma banda, uma fanfarra faz? Ela marcha, não é isso? Ela induz a marcha. Então, um instrumento usado é para produzir o ritmo, para fortalecer o ritmo, e é usado os tambores, não é isso? Os tambores são usados para fortalecer os ritmos. E aí faz pum, pum, parará, pum, parará, pum, parará, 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 pum, né? Então, ele vai induzindo o nosso corpo à marcha, tá certo? Então, é um ritmo concordante com os nossos ritmos, estimulando a marcha. Mas existe um conjunto de tambores chamado bateria, que ela foi feita e foi melhorada para tocar um ritmo, aquele segundo que nós vimos, o discordante desses ritmos. Tá certo? Esse é o ritmo discordante. Então ela foi criada para isso. Tá certo? Porque se não precisar um ritmo discordante, não precisa usar a bateria. A bateria foi criada para isso, né? Para fazer esse deslocamento do acento tônico, né? Forte e fraco, e formar um ritmo sincopado. Então, eu não sei se essa pergunta é para saber assim, se toda a música combate. Mas eu vou mais para frente, agora eu vou falar sobre os núcleos do tronco cerebral, onde esse ritmo age, e daí tu já vai ver, tá, o efeito, né, da bateria com esse ritmo sincopado, deslocado à acentuação. Então vejam, a música rock, todos nós sabemos que produz um ritmo discordante, né? Contém dissonâncias harmônicas, desarmonia melódica, e muitos desses, principalmente o rock pesado, ele possui um ritmo anapéstico. São duas batidas leves e uma longa seguida de uma pausa. Tem uma propaganda na televisão que explora muito isso. Tá? Explora muito esse ritmo anapéstico, que as pessoas não conhecem e não sabem o que está acontecendo. Então, os músicos de rock usam isso oposto ao ritmo natural. E por que será que usam isso? Com que objetivo? Se ele modifica os nossos ritmos, isso é bom para o organismo? Então, eu fiz aqui um pequeno resumo. Ó. Quando o organismo usa aqui, ó, escuta, né, o tom, e esse ritmo é um ritmo concordante, isso é bom para o organismo. E também é agradável, a sensação é agradável. Tá? Lembra que eu falei definição de música? A arte de combinar o som de uma forma agradável. Então isso deve ser tons. Por isso que eu entendo que a música é formada por tons, para ser agradável. Agora, o ruído, olha, ele é desagradável ao nosso organismo. E se ele tiver junto com o ritmo discordante, isso é ruim para o organismo. Tá? Atrapalha os nossos ritmos. Tá? E se for ainda desproporcional, ou seja, dissonante, isso soa desagradável ao nosso organismo. Sim. Eu particularmente não gosto de rock, música. Sim. Rock. Mas algumas pessoas gostam muito. Se ele é desagradável, porque tem os... Sim, porque o ritmo é discordante. Isso, nós, o ritmo é discordante. Causa por que algumas pessoas gostam tanto? Por um motivo semelhante, tá? As pessoas fumam. O cigarro é horrível, o sabor, o gosto. As pessoas continuam fumando. Né? Por que, que os refrigerantes à base de cola, né, são os mais usados? Porque tem um elemento viciante. Tem um elemento viciante e a gente já vai partir para isso agora. Tá certo? Então lembra que eu falei para vocês, olha, o ruído provoca o quê? Estresse. A vibração do nosso corpo provoca estresse. Então aqui nós temos, ó, alguns hormônios, quer dizer, os hormônios que são liberados. Ó, esse é o hormônio liberador da corticotrofina, liberado no hipotálamo. Esse é a corticotrofina,
liberado na glândula hipófise, e esse é o cortisol, ó, liberado pela glândula suprarrenal. É liberado tanto o cortisol quanto a adrenalina, tá certo? Então vamos ver aqui, ó. Olha, toda a situação que o organismo reconhece como agressivo, ele realiza utiliza, né, várias funções para combater isso. Isso chama-se reação de fuga ou luta. Por exemplo, quando a gente toma um susto, o que acontece? Parece que o cabelo arrepia, né? E o olho parece que a gente consegue enxergar mais, a gente escuta mais, parece que tudo tá melhorado, não é? Mas é o organismo se prepara para ele enfrentar a situação, para ele lutar ou para fugir, né? Eu lembro que o meu irmão, mais novo que eu, ele gostava de provocar a briga, né? E para eu depois ir resolver a situação. Mas na maioria das vezes, o que a gente tem que fazer? É fugir, né? Mas o organismo precisa... Então, no estresse, o organismo é preparado para fugir ou para lutar, tá? Então, o que provoca estresse mesmo na música? O som alto, né? Forte, ok? O ruído, né? Instrumentos que produzem ruído causam estresse e aumentam essa... Então, vejam aqui, ó. Esses hormônios liberados, olha aqui, ó, o tronco cerebral. Aqui tem vários núcleos e controlam vários ritmos nossos, tá certo? Então, vejam aqui, ó. O que faz o cortisol e a adrenalina? Liberam glicose dos tecidos. Glicose é energia, tá? Então, para os músculos usarem, né? Mais sangue para os músculos, aumenta a pressão arterial, tudo preparar o corpo para ação de defesa ou luta. Mas deprimem o sistema imune. Por isso que diz assim, puxa, eu tô estressado, então a gente fica mais sujeito, né, a qualquer a gripe ou um outro tipo de doença, porque o nosso sistema imunológico ele é deprimido. Então diminui a nossa capacidade de combater doenças. Outras coisas, o estresse pode provocar doenças chamadas psicossomáticas. Ou seja, como nós encaramos certas situações vão influenciar todo o nosso corpo e vão provocar distúrbios. Por exemplo, uma imaginação pessimista da realidade, né, aumenta os efeitos do cortisol e do hormônio liberador de corticotrofina. O aumento crônico, quer dizer, por muito tempo, do CRH, diminui a nossa imunidade. E o aumento agudo desses hormônios produz hiperatividade imunológica, ou seja, alergia, por exemplo. A ansiedade é um sinal de alerta sobre a necessidade de mudar e adaptar-se a uma situação nova e sobre um perigo iminente para enfrentar. E tem muitas pessoas ansiosas. E a ansiedade, uma das primeiras coisas que acontece é começar a aumentar a nossa secreção ácida, né, produzindo gastrite e até úlceras, né? Só falando rapidamente, olha, esse estresse, ou seja, esse sistema controlado pode produzir transtornos de ansiedade, tá? Por exemplo, a doença do pânico, né? A agorafobia, que é o medo de locais onde escapar, pode ser difícil ou impossível, como na multidão, no carro, no avião, no elevador, tem pessoas que têm isso, né? Então, o transtorno obsessivo compulsivo, tudo isso são disfunções provocadas por o aumento, né, desses hormônios do estresse. Os investigadores concluem que se a música estimular o sistema nervoso autonômico, aumenta a frequência cardíaca, aumenta a frequência respiratória, o indivíduo pode se autodosar com níveis elevados dos hormônios do estresse. E se isso ocorrer continuamente, esses níveis ficam aumentados cronicamente. Então, o que é o sistema nervoso autonômico? Aqui eu coloquei uma figura, ó. Aqui está o cérebro, aqui está o sistema límbico, que é essa parte mais central, e aqui está o hipotálamo e aqui está a glândula hipófise. Tá?
Então, há uma relação, e aqui ela vai, através do sistema nervoso e dos hormônios, ela controla as outras partes do corpo. Tá? Então, aqui nós temos o sistema nervoso autonômico, que é aquele que controla o nosso organismo independente da nossa vontade. Por exemplo, nós não temos como fazer o nosso estômago, né, fazer um movimento mais rápido ou mais devagar. Não tem como nós dizer para o coração, olha, bate um pouquinho mais forte, bate um pouquinho mais devagar, faça isso, faça aquilo. Nós não temos esse controle. Mas ele é controlado por neurônios. E esses neurônios, todos fazem parte do sistema nervoso autônomo. Tá certo? Então veremos agora os efeitos da música no corpo, relacionando como a música influencia as emoções e qual a relação da música com as drogas estimulantes ou psicoativas, está certo? Então vejam, o sistema límbico é quem coordena todas as emoções. Ela faz parte do sistema límbico. O hipotálamo influencia o sistema endócrino, que é nossos hormônios, o sistema nervoso autonômico e até os movimentos podem ser influenciados. Uma coisa importante, ó, que muitas vezes a gente vê por aí, né? Se é possível a gente sentir numa mesma música emoções diferentes. Vejam, em virtude da natureza cíclica que as emoções são produzidas, elas não podem ser expressas simultaneamente. Porque todos esses os potenciais de ação, quando entram no nosso sistema nervoso, ele começa a elaborar padrões. E conforme esses padrões, o tálamo vai enviando para um ou outro local do sistema nervoso. Então vejam, ó, quando padrões cíclicos chegam ao cérebro em intervalo de 9,8 segundos, provoca a emoção de reverência. Se forem 8,2 segundos, amargura. Se for 7,4, amor. E vai ficando mais com padrão menor, né? 5,2 segundos, alegria. 4,9, impulso sexual. 4,2, raiva. Tá certo? Então, as emoções de alegria e raiva, ou reverência e alegria, não podem ser expressas simultaneamente, pois seus ciclos não coincidem. Tá certo? Ou vai ser raiva, ou vai ser alegria, ou vai ser reverência, ou vai ser outra coisa. Cientificamente, essa é a razão porque a música de funeral é lenta. E a música para alegria é mais rápida, devido a isso. Entendido? Então aqui nós temos uma figura do sistema límbico, né? Então vocês estão vendo, ó, são várias estruturas bem no centro do cérebro, tá? Aqui, ó, entre essas estruturas está o corpo amigdaloide, ou a amígdala. Esse é a estrutura nervosa que dispara as emoções, tá? E ela é responsável também por regular, né, se o nosso comportamento é adequado para cada situação ou não, tá certo? Então vejam, ó, uma coisa importante, o sistema límbico responsável por nossas emoções pode inibir o córtex pré-frontal e até o tônus muscular. Tônus muscular é aquela contração que nos mantém em pé. Então muitas pessoas recebem uma notícia e o que acontece? Desmorona, cai. Por quê? Porque o sistema límbico inibiu o tônus muscular. Mas o mais importante aqui que eu quero ressaltar é as emoções, quando elas são afloradas, a um ponto que elas podem inibir o córtex prefrontal. O que está no córtex prefrontal? A nossa consciência, né, que nos faz discernir entre o certo e o errado. Então, na ausência ou na inibição do córtex prefrontal, as emoções ficam fora de controle, exageradas. E persistem até que se esgote a energia nervosa. E por isso é que a gente vê, né, em concertos de rock e, né, aquele ritmo agitado, o que acontece? As emoções começam a aflorar. E daí as pessoas perdem a noção. Outra coisa que utiliza álcool, o álcool também inibe o sistema nervoso e o córtex pré-frontal. Tá? Então o álcool e as emoções exageradas podem inibir o córtex pré-frontal. Tá?
existe um sistema de núcleos no tronco cerebral que servem para mediar as entradas, né, dos sentidos do nosso corpo, e nós estamos falando aqui em audição, né, a música, e as outras estruturas, a emoção, o córtex, a medula espinhal, tá? Então desempenha funções regulatórias sobre o córtex cerebral, influenciam a memória, o humor, a motivação, o ciclo sono e vigília, o estado metabólico cerebral, a medula espinhal, influenciando os movimentos do corpo. A maior parte desses neurônios, desse chamado sistema modulatório de vários núcleos, estão no tronco cerebral. Seus neurotransmissores são liberados no líquido extracelular e não ficam apenas na fenda sináptica. Então, pode influenciar muitos neurônios. Então, vejam aqui, ó, quando a gente fala em sinapse, olha, aqui está um neurônio, quando chega o potencial de ação aqui, ó, o impulso nervoso, libera o neurotransmissor. Está aqui o neurotransmissor. Ó. E esse neurotransmissor é que vai agir nessa célula chamada de pós-sináptica, nesse outro neurônio, e ali vai induzir o outro potencial de ação. Então, assim é que passa uma mensagem para outra. Tá certo? Então, aí, nesses núcleos, quando eles mandam neurônios para outros locais, eles não ficam, os neurotransmissores não ficam só na fenda, eles podem se difundir, assim. Então, o seu efeito aumenta. Então, vejam, aqui está o sistema, ó, o núcleo chamado locus ceruleus, que libera noradrenalina. Então, essas flechas estão dizendo, ó, aqui o córtex pré-frontal, para vários locais, cerebelo, e eles têm influência. Tá? Uma coisa importante, ó, esse sistema é fortemente ativado por estímulos sensoriais novos e inesperados. Por isso que o jovem gosta tanto de novidade. Porque toda a novidade estimula esses núcleos. Tá? E esses núcleos estimulam o sistema límbico em estruturas chamadas de centro do prazer. E aí a pessoa sente prazer em fazer aquilo. E sempre que sente prazer, dá vontade de fazer de novo, não é mesmo? Então vejam, ó, as anfetaminas, o êxtase, por exemplo, é uma anfetamina. A cocaína, elas têm efeito de aumentar esta ação da noradrenalina, desses núcleos e em todas essas partes do cérebro que eu mostrei ali. Tá? Outros núcleos, ó, que liberam serotonina. Olha, estão vários núcleos no tronco cerebral. Olha, enviando neurônios, de novo, para o córtex e para várias fontes, de serotonina. Tá certo? Então vejam, ó, esses núcleos controlam o ciclo sono-vigília, o humor, o apetite, os ritmos dia-noite, a atividade sexual e certos comportamentos emocionais. Tá? Então, uma deficiência, ou seja, uma desregulação dos níveis desse neurotransmissor, é liberado, ó, serotonina. Então, vejam, ó, pode produzir depressão, bulimia, anorexia e agressividade. Então vejam, ó, drogas como LSD e êxtase imitam os efeitos desses neurotransmissores no sistema nervoso central, tá certo? E esse é o sistema dopaminérgico, ó, tá aqui os núcleos do tronco cerebral, ó, e enviando neurônios para várias partes, olha, vejam aqui, ó, né, no córtex pré-frontal, e esse sistema, eles secretam dopamina, por isso é chamado dopaminérgico, né? E é esse sistema que controla o chamado de sistema de recompensa, né? Que eu falei para vocês, que dá prazer, motivação, comportamento. O amor, por exemplo, quando é estimulado a área tegmentar ventral desse sistema, né? Desperta o amor, ou seja, as pessoas quando veem ou fotografia, ou a pessoa amada, então é aumentada essa atividade ali. Então vejam, níveis aumentados de dopamina é causa, por exemplo, da esquizofrenia. E nesse local, né, nesse sistema dopaminérgico, que age no centro do prazer,
dando prazer, esse é o local de ação da heroína, da nicotina, da cocaína, das anfetaminas e do álcool. Tá certo? Então, seguindo aqui. Então, veja aqui, ó. Aqui está a cocaína ou a anfetamina. Ela inibe a volta do neurotransmissor dopamina ou noradrenalina para dentro da célula, para começar de novo a sair. Então, fica mais dopamina e noradrenalina nessa sinapse. Então, os efeitos são aumentados da dopamina e da noradrenalina. Os transtornos de humor, como depressão, transtorno bipolar, são ocasionados por distúrbios nesses sistemas do tronco cerebral. Então, nós vemos aqui ó, algumas drogas utilizadas, né, para melhorar esses sintomas ou esses distúrbios que eu mencionei. Então, vejam aqui, ó, tem a fluoxetina, tem tricíclicos, que eles acabam diminuindo também a entrada ou a recaptação desses neurotransmissores, noradrenalina e serotonina, então aumenta a atividade deles, evitando então a depressão e o distúrbio bipolar e outras coisas mais. Então vejam, essas drogas, tem muitas drogas estimulantes que imitam os nossos hormônios, como adrenalina e noradrenalina. Então elas vão agir no mesmo local que esses hormônios agem. Só que quando os hormônios agem, existem enzimas que cortam, degradam eles, e aí eles acabam o seu efeito. Só que essas drogas, elas agem, às vezes, no mesmo receptor, no mesmo local, só que não sofre ação das enzimas. Então fica, né, por muito tempo, essa função. Por isso são chamados aí, né, alucinógenos, né, que causa estado de sonho, percepção sensorial aumentada, tá? As anfetaminas, como o êxtase, aumenta o estado de alerta, a concentração, o aprendizado. Né? Também age aqui, ó, olha só, ó, aqui é o êxtase, a anfetamina e a cocaína. Ó, eles diminuem a entrada da dopamina na célula. Então a dopamina e a noradrenalina ficam ativas por muito tempo. E por isso que essas pessoas se sentem fortes e sem sono e com muita atividade e tal. Né? Mas isso causa prejuízos depois. A cocaína também age aumentando a quantidade de noradrenalina no seu sítio de ação. E lembrando que a cafeína, que está no café, no chá preto, no chocolate, nos refrigerantes de cola, também é um estimulante do sistema nervoso central. Tá? Agora vamos ver o seguinte. Qual é a relação do ritmo da música com as drogas psicoativas? Então, estudos científicos têm demonstrado que o ritmo que marcam e acentuam o tempo fraco e o contratempo, como o ritmo sincopado, estimulam estes centros nervosos que eu falei para vocês, responsável pela liberação de vários neurotransmissores. Esses neurotransmissores, quando liberados em altos níveis ou por muito tempo, possuem ações semelhantes às das drogas psicoativas. Podem produzir euforia, convulsões, transe, hipnose, tolerância e vício. Estão entendendo, então? Ritmo marcado, ou seja, onde está deslocado a acentuação, quando é acentuado por tambores, seja bateria, seja qualquer instrumento que produz ruído, estimulam esses centros nervosos, assim como as drogas fazem. Então tem o efeito das drogas, é isso que está dizendo assim. E pode provocar euforia, convulsão, transe, hipnose, tolerância e vício. Sim. Por isso que quando a gente vê nas músicas e nos ritmos de candomblé, voodoo, as pessoas entram em transe. Em transe, exatamente isso. Convulsionando. E tudo, exatamente. Tudo. Quer dizer, não é droga que elas tomaram. É o ritmo. E já que tu falou muito bem lembrado, os povos pagãos, né, aqueles que procuram trazer espíritos, né, que instrumento eles usam para marcar o ritmo? Tambores. Entendeu? Por quê? Pelo seu efeito, né, do ruído, e é sempre num ritmo
discordante do nosso, justamente para provocar isso. E o que é o transe? O transe é aquele estado de semiconsciência em que a pessoa está totalmente inibida o córtex pré-frontal. E as emoções agora é que predominam. Então ela fica à mercê do fenômeno externo. Aquele fenômeno que provocou o transe é quem domina ela. Eu tenho certeza que o Espírito Santo não age dessa maneira. Não é preciso usar tambores e nem ritmo sincopado para trazer o Espírito Santo. Pelo contrário, Ellen White diz, e falou isso no livro dela, que o uso de tambores, e agora eu compreendo que é nesse ritmo, tá? Não traz o Espírito Santo para junto de nós. Se esse ritmo é usado, assim como tu lembrastes, né? Para essas cerimônias, não é o Espírito Santo que está dominando essa situação. Sim, pois não. Mas existe drogas que são usadas como remédio. Sim. São benéficas nesse caso. É que assim, ó, o que a gente chama de droga? É uma substância química que causa um efeito no organismo. Tá certo? Um remédio também é chamado de drogas. Por isso que eu falei aqui em drogas psicoativas. Tá certo? Há um ditado incorreto que diz, né, que a diferença entre o remédio e o veneno é a dose. Né? Então, tudo que é demais pode ser prejudicial. Por isso que nós temos o quê? O que, que diz o domínio próprio ou a temperança que é nos ensinado? Que aquilo que é bom, nós devemos ser comedidos e evitar o que é mal. Sim, mais alguma? E se usasse a bateria com moderação, podemos dizer assim? A bateria com moderação? É, não tão demais. Na dose certa. Numa pequena dose. Numa pequena dose. Então, ó, vejam bem, ó, olha o que eu acabei de dizer para vocês. Esse ritmo discordante, do qual a bateria, na grande maioria das vezes faz, porque ela foi criada para isso, ele produz o mesmo efeito das drogas. Aí eu pergunto para vocês, quanto de êxtase você tomaria que não causaria efeito, ou daria para o filho, ou para não sei quem, quanto? Alguma porção? Nada. É isso que vocês me responderam. Eu respondi a tua pergunta? Se esse ritmo faz o mesmo efeito de drogas, quanto de drogas nós podemos usar que não cause efeito nenhum? Mais alguma coisa? Então vejam ali, ó. Noradrenalina e dopamina estimulam o centro de recompensa e produz prazer. E essa necessidade do prazer, né, de repetir isso aí, gera o que se chama tolerância. Ou seja, precisa sempre uma dose maior. Uma dose maior para produzir o mesmo efeito. É? Então, quando essa dependência, ou seja, essa necessidade de repetir sempre isso, cada vez em doses maiores, e que nós perdemos o controle sobre isso, ou seja, o nosso córtex pré-frontal já não controla mais isso vira vício. Então eu vou repetir. Drogas psicoativas, por que provocam vício? Porque tem esse efeito, ó. Elas produzem prazer mesmo sendo ruim para ingerir. Mas o nosso organismo sente prazer naquilo e isso gera que a gente repita e vai gerar vício. Então, esse ritmo, e eu tinha falado antes, né? Por que que nas músicas como rock, jazz e na maioria das músicas populares é utilizada a bateria com esse ritmo? Porque é viciante. E sendo viciante, as pessoas sempre tendem a usar cada vez mais, pois não. Seria como a cerveja, que é ruim, mas as pessoas sentem prazer. Exatamente, é ruim e sente prazer. O cigarro é ruim e as pessoas continuam tomando. Né? A cachaça é ruim, mas as pessoas continuam tomando. Por quê? Exatamente por isso. Ó. Gera prazer e a pessoa tende a fazer de novo. E agora, aquele mesma quantidade de estímulo não é suficiente, tem que fazer mais, tomar mais ou ouvir mais desse ritmo para poder produzir o mesmo efeito. Isso chama-se tolerância. Tá? E a dependência é essa
a gente querer sempre estar repetindo esse fenômeno. Isso é o vício, tá? Então vejam, ó, níveis aumentados de noradrenalina e adrenalina inibem a mente e a razão. E a adrenalina estimula o centro do comando emocional. Então aí vem o jovem, né? Ele gosta de fazer coisas novas, porque dá prazer. E quantas vezes você já escutaram, pô, isso é adrenalina, não é isso? É por esse efeito, ó. Ela estimula o centro do comando emocional, né? E isso dá prazer e elas tendem a repetir isso e podem até pessoas estar viciadas no estresse, né? Ou viciadas num esporte ou qualquer outra coisa. Em comida, por exemplo, em sexo, tudo que dá prazer, quando nós não conseguimos controlar, vira vício, tá certo? Então veja, ó, isso pode levar à predominância das emoções sobre a razão. Sempre que as emoções superam a razão, isso chama-se êxtase. Tá certo? Então a gente vê em muitos locais, naquilo que tu falou, né? Em muitas reuniões de Umbanda e tal, infelizmente, às vezes, em igrejas evangélicas, não é? Onde começa a cantar levantando as mãos, e alguns caem no chão, ou seja, já entraram em êxtase. As emoções estão superando a razão. Isso ocorre a mesma coisa no rock, né? Eu nunca fui lá, mas vejo, né, pela televisão. É isso que acontece. Supera a razão e daí as pessoas não sabem mais o que estão fazendo. O álcool leva a mesma coisa, né? Tanto é que na Bíblia, quando sacerdotes ingeriram álcool, misturaram lá na adoração algo comum. E Deus não os perdoou por isso. Veja, o psiquiatra Velebel relata a relação entre a batida do rock e o vício. Uma das mais poderosas liberações de adrenalina na reação de fuga ou luta, lembra, do estresse, acontece na música, com volume forte e com ritmo e acordes discordantes. Os músicos descobriram que a música que não segue as regras matemáticas exatas da harmonia e do ritmo corporal, ou seja, é ritmo discordante, faz com que o ouvinte experimente um clímax viciante. Assim como as anfetaminas causam dependência. E os músicos utilizam o ritmo discordante para causar dependência e tolerância. E assim vender mais. E eu quero que vocês anotem uma coisa. Isso não é só no rock. Não é só na música popular. Se colocar esse ritmo em qualquer música e tocada em qualquer lugar, mesmo na igreja, o efeito é o mesmo. Mesmo que as palavras não induzam a isso. Porque as palavras usadas numa música não anulam esses efeitos dela. Vocês estão entendendo o que eu quero dizer? Mesmo tocado na igreja, esse ritmo vai induzir esse efeito. Tá certo? Então vejam, a mesma música que no passado criava uma sensação agradável de excitação, agora não satisfaz mais. Ela precisa se tornar mais estridente, mais intensa e mais discordante. Isso é a tolerância, né? Então veja, essa música intensa, monótona, como no concerto de rock, induz a produção excessiva de adrenalina. E a adrenalina, quando começa a ser degradada, produz adrenocromo. E esse metabólito é semelhante, o efeito dele é semelhante ao LSD. Tá? É um pouco mais fraco que as drogas, mas os testes mostraram que ele cria uma dependência semelhante às outras drogas citadas. Então a adrenalina pode causar vício. E tudo aquilo que estimula o nosso organismo a produzir adrenalina em demasia por pouco tempo ou por longo tempo em níveis mais baixos, pode induzir esse efeito semelhante às drogas. Aqui, o chefe do departamento de psicologia na Rússia, né, descobriu que ouvintes do heavy metal, né, ou seja, são do rock, são afetados pelos mecanismos da dependência. E quando eles foram isolados de tal música, por uma semana, eles ficaram irritáveis, suas mãos tremeram e seu pulso fica irregular. O que aconteceu com eles? Alguns deles se recusaram a continuar, né, com as experiências depois do terceiro dia. Isso significa que estavam testemunhando um tipo de doença. E aí ele diz, parece que a música rock tem uma influência psicológica e também bioquímica à aparência das substâncias do tipo morfina que induzem ao prazer.
Eu quero dizer outra coisa que eu lembrei aqui e que eu gostaria de falar é sobre a repetição. Sempre que acontece repetição, seja no ritmo ou seja na melodia, depois de 3 ou 4 repetições, o nosso córtex pré-frontal já começa a sofrer inibição. É o que se chama de, né? Então, lembra que tem músicas que não tem o ritmo, mas é aquela melodia monótona, né, que vai se repetindo? Isso também inibe o córtex pré-frontal. Nova Era, por exemplo, né? A Nova Era repete muito, né, a melodia, repete muito a melodia. Então, seja na melodia ou seja no ritmo, no que começa a repetir em curto espaço de tempo, diz os estudos que a partir de 3 ou 4 repetições já começa a inibição do córtex pré-frontal. Então, com isso, eu não sei se vocês têm alguma pergunta, mas nós poderíamos encerrar esse... Sim, pois não. Você citou sobre a razão e a emoção. Sim. Quando a emoção ultrapassa a razão, é o efeito êxtase. Então, vamos supor que a letra seja da música seja a razão, né, desse modo, e o ritmo seja a emoção. A emoção. Se nós damos mais ênfase no ritmo, significa que nós estamos sujeitando a entrar em êxtase. Sim, sem dúvida. A letra não exerce influência nenhum desse tipo que o ritmo faz. Não importa a letra que nós colocamos. Entendeu? Se usarmos esse ritmo discordante, acentuado por instrumentos que produzem ruído, e quanto mais discordante, quanto mais deslocado, né, ou sincopado for o ritmo, maior será o efeito de inibição na mente. A letra não anula os efeitos da música. Então, se eu quero dar uma melhorada na minha música, quero deixar mais alegre, mas coloco o ritmo em ênfase, então eu estou dando mais importância para a emoção do que para a razão. Sim, sim. Para deixar ela mais alegre, nós vimos ali, é o, né, mais rápido o andamento. Agora, o ritmo repetitivo e sincopado, mais rápido, chama-se de polirritmos, né? Porque pode ter uma batida só no segundo tempo, né? Um, dois, ou mais, né? Entendeu? Polirritmos, eles discordantes. Quanto mais discordante, maior o efeito viciante e de inibição da mente. Então a gente pode encerrar agora com esses efeitos, e numa outra oportunidade nós vamos falar em algo que preocupa muito a gente, né? É a mudança na música sacra. Ou seja, quais, eu acho que com o que eu falei mais ou menos, já dá para vocês entenderem, né, quais são os elementos da música e qual a relação entre eles para a música sacra. Mais uma coisa que eu lembrei agora e não foi perguntado: o que determina o tipo de música? Que tipo de música é a relação entre esses elementos? Melodia, harmonia e ritmo. É a relação entre eles e o efeito que produz no organismo é que determina o tipo de música. Então, se a gente ver a música mais do passado, né, a erudita, a clássica, a romântica, o que predominava? Né? A harmonia, depois vinha a melodia, e o ritmo normalmente é o ritmo concordante com nossos ritmos. A música romântica já predomina mais a melodia. A música moderna, por que é chamada de moderna? Porque passou a predominar o ritmo. No que passou a predominar o ritmo, foi começando a mudar, ficar cada vez mais discordante, né? E aí começa a ser um elemento viciante, né? Então aí sempre exige um pouquinho mais, um pouquinho mais, um pouquinho mais, tá? Então, numa próxima oportunidade, a gente fala sobre música sacra, música gospel, tá? E a gente pode terminar, então, com uma oração. Eu gostaria, então, que a gente, em reverência, nós terminássemos com uma oração. Grande e amorável Deus, aqui estivemos por algum tempo, tentando explicar a nossos irmãos, nossos queridos,
sobre a influência da música no nosso organismo. E nós vemos que, apesar de tu ter criado a música para um benefício, para podermos te adorar e o benefício para nós, nosso organismo, a música foi modificada. E hoje ela pode produzir efeitos ruins, efeitos deletérios. Mas, grandioso Pai, se alguma vez até aqui, por nós não conhecermos isso, temos feito errado, que Tu nos perdoe, que Teu Espírito nos ajude a entender e, se for da Sua vontade, mudar nossas atitudes para evitar o vício, para evitar distúrbios e, assim, poder encontrar a maneira certa de fazer a adoração. Não olhe para nossas imperfeições, mas pedimos o perdão de nossos pecados, em nome de Jesus. Amém.